bloco dos veteranos, bloco da Maria Luz. Olha aí o Valdemar aqui. Quem é esse? Dá pra conhecer? O Jack. É o Jack. É lá o dançador do Pirambu, velho. Segura no bagulho, vai pra esse bloco. Pula, pula, uma palinha aí, uma palinha. Carnaval. É o bloco Cavalo de Tala aqui, ó, no Pará e Juru, ó. Está... tá passando aqui, olha só. E Pará Juru lotado, galera. Bloco aqui da Maria Lúcia, aqui passando pelo bairro do Pirambu, viu? Aqui ao lado da tapiocaria de João, ó. Aqui da Maria Lúcia do Pará Juru, desfilando aqui pela rua do Pirambu e pelas avenidas aqui do Pará Juru, hein? Olha só, finalizando aqui, ó. Show! Viu?